Vá, vá-se embora. Até amanhã, meninas. E aquilo é só para uma estação, tu para a mais a tenda, ou para ali, tu pudeste continuar ali para lá. Agora, queria fazer a salada. Vai trabalhar hoje, não é? Então, até logo, bom trabalho. Nenas, até logo, bom trabalho, hein? Oh, Pendérica. Tchau, tchau, tchau. Vá. Tchau. Até amanhã.